Os homens sabem que não podemos fugir de quem somos, enquanto eles mesmos se escondem deles. Somos tribo Hopi, de carne, osso e alma. Mas num futuro irão querer nos reprimir, nos apagar. Irão tentar nos calar como canibais carniceiros e nos prenderão em celas nas quais não podemos, não queremos e não iremos ficar detentos a tal soberania. Acontecerá, mas o castigo por tal feito será inevitável, pois tudo o que erguer sobre esta terra, a partir de hoje, está execrado pelas almas que aqui nos guiam. Tempos de aflição, desespero e pavor. Eles deveriam saber o preço do mal, em saber que o destino de muitos será o valor de suas almas. Anos de pesquisas e finalmente cheguei até aqui. Nunca estive tão familiarizado. Em um lugar onde nunca pisei. Prisão de Alcatraz. Familiarizado? Esse termo não era muito utilizado neste local. Tem muita gente que nunca pisou aqui de fato, mas que vive aqui. Aliás, o que você precisa para concluir este livro, meu caro escritor? John, bom, eu nem sei. Vim para cá, vamos dizer, através de um chamado. Talvez eu só precisava sentir mesmo, olhar de perto tudo isso, para ter uma conclusão final. Obrigado... Cal. Cal, por me receber. Temos mais luz? Luz? Depende do ponto de vista. Não! Espera! Espera! O que está acontecendo? Quem são vocês? Não! Não! O que são vocês? Calma! O que é isso? De onde vocês vieram? Pare! Não! Olá, John! Não! Pare! Não. Calma. Calma. O que é isso? Eu sei a verdade sobre este lugar. Vocês enxergam? Eles não têm essa mesma capacidade. Olá, escolhido. Elas serão libertas através do único que atendeu ao chamado desta rebelião. Aí sim, eles poderão ver quem habita por aqui. Hora do Horror 2022, Alcatraz, Rebelião das Almas.